Muito boa noite a todos. Gostaria de deixar claro aqui a alegria em estar tendo essa oportunidade desse contato com cada um de vocês. Agradecer o convite feito pela Bia, tá? E que possamos aqui aprender um pouquinho mais, né? A Casa Espírita nos proporciona isso, a responsabilidade do estudo, do aprendizado, do conhecimento. E a parte mais difícil, a prática disso tudo. Ter a teoria apenas não basta. A gente precisa praticar esses valores todos os nossos dias. E como Espiritismo é religião, é filosofia e é ciência, estamos hoje trazendo um pouquinho de ciência. Provas científicas da reencarnação. Como é que é? É isso mesmo. O que temos de provas é uma quantidade que vocês não imaginam. Ao final vocês vão perceber. A gente já tem na Bíblia aquela citação, né, de João Batista e Elias, que Jesus falava que Elias já tinha nascido de novo e era João Batista. Então ali já dava uma dica pra gente, ok? Mas na hora que a gente vai conversar com alguém sobre reencarnação, o que que acontece? O pessoal fala assim: ah, a gente tem várias vidas, é por que que eu não me lembro da minha vida passada? Então isso para mim é conversa mole. Eu não me lembro da minha vida passada. Você está falando de reencarnação? Está falando disso tudo? Então a gente vai começar a compreender esses processos. Nós trazemos sim bagagem de vidas passadas. Todos nós, sem exceção. Existem alguns casos que são muito evidentes, como por exemplo uma criança de 3, 4 anos que chega para tocar um piano e vai lá blim, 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 sem nunca ter visto aquele instrumento. Há pouco tempo, no Fantástico, mostrou um garoto na Rússia de 3, 4 anos também jogando xadrez. Ele jogando xadrez, não era jogando xadrez com qualquer um, não. Ele desafiou o Kasparov, que foi campeão mundial. Perdeu para o Kasparov, mas o Kasparov suou a camisa para ganhar dele. Como é que pode? Como é que pode isso? Às vezes, crianças falando outros idiomas. Também encontramos fatos aí. Mas ainda assim, vai ter um ou outro falando: mas eu não me lembro. Eu não me lembro. Então, vamos entender o que vem a ser memória. Os tipos de memórias que nós temos. Eu vou citar aqui três e vou dar os exemplos para cada um de vocês. O primeiro tipo de memória que nós temos é a memória cronológica. Ela vem com o passar do tempo. Eu me lembro melhor do que eu fiz hoje em relação ao que eu fiz ontem. Eu me lembro melhor do que eu fiz ontem em relação ao que eu fiz na semana passada. Eu me lembro melhor do que eu fiz semana passada em relação ao ano passado. E por aí vai. Não é verdade? Mas esta memória, ela é uma memória de curta duração. Vocês talvez se lembrem o que foi feito ontem, ou anteontem, ou na semana passada, mas hoje, dia 7 de dezembro, se eu perguntar aos senhores sobre 7 de dezembro do ano passado, vocês lembram o que estavam fazendo, onde estavam, com quem estava? Dificilmente vão lembrar, não é verdade? Dificilmente vão lembrar. A não ser que seja uma data especial, um aniversário, alguma coisa assim. É uma memória de curta duração. Bom, a outra memória que nós temos é a memória
emocional. Essa memória, ela fica. Ela é marcante. Vou dar um exemplo para vocês. Vocês não se lembram? 7 de dezembro do ano passado. E eu vou fazer uma pergunta de 16 anos atrás. Ah, Sérgio, agora ficou mais difícil. Né? Ano passado eu não lembro. Como é que você vai perguntar uma coisa de 16 anos atrás? 11 de setembro de 2000, vocês lembram? Mas eu estou perguntando de 16 anos atrás, vocês lembram? Sim. E do ano passado não lembro? Ué, como é que faz sentido isso? Porque foi a memória emocional. O dia que o Brasil ganhou a Copa do Mundo, o dia que o Brasil tomou aquela chinelada da Alemanha também, o pessoal devia estar reunido e ver aquilo acontecer. Na tua terra. Não é? Maracanã. Exatamente, né? Não foi no Maracanã, não. Foi em Belo Horizonte. Eu venci o defunto. Foi em Belo Horizonte. Foi em Belo Horizonte. Eu lembro, Paulo, 7-1. Viu? A gente lembra. Seja um fato do emocional coletivo, as pessoas que são jovens há mais tempo do que eu lembram da chegada do homem à lua e por aí vai. Nós lembramos, né? Não é isso? Lembro. Então, repara. Pode ser um evento coletivo, como o 11 de setembro, o Jogo do Brasil, ou qualquer coisa desse tipo, como no emocional particular, uma data de aniversário, uma data de casamento, uma festa de 15 anos, uma data de formatura, ou um evento no dia a dia que tenha sido importante ou marcante, uma conquista, alguma coisa assim. Isso, inclusive, explica por que é que pessoas de idade avançada, pessoas muito idosas, não se lembram do que tomaram no café da manhã. E olha, você pode perguntar para elas 10 da manhã, o que ela tomou no café da manhã a uma hora, não lembra. Mas ela conta para você fatos, exemplos e eventos de 1962, 1965, 1951, sei lá, com uma riqueza de detalhes extraordinária. Não lembro o que tomou no café da manhã e lembra de um negócio em 1960 e pouco. Por quê? Porque isso está na memória emocional. Marcou? É algo marcante. E o terceiro tipo de memória é a memória conectiva, a memória de conexão. É um link que acontece, tá? Estamos aqui nesse momento e de repente toca uma música. E essa música era quando eu tinha 16 anos e tal. E essa música, o pessoal que é casado, que namora. E essa música foi a música que a gente dançou no casamento. E volta no tempo ali para aquilo. Do nada, eu tô aqui fazendo minhas coisas, tocou aquela música e a pessoa automaticamente se conecta. Pode ser uma música, pode ser um perfume, um cheiro. Esse cheirinho, né, me lembra a comida da minha avó, e por aí vai. Pode ser também uma comida. Um local. Um local, uma paisagem, uma foto, um filme. Simplesmente surge e a gente se conecta. Então, por que que eu estou falando sobre esses três tipos de memória? Porque aí eu vou começar a trazer para vocês exemplos científicos que constam nesse livro aqui. É que bote aqui na câmera? Tá aqui a câmera? Sim? Subo? Sim, tá bom? Tá bom. Ele tem aqui nos Estados Unidos, até porque é do Ian Stevenson. Reencarnação, 20 casos. Mas 20 casos só, Sérgio? Pera aí, 20 casos nesse livro. O Ian Stevenson, cientista canadense, nascido em 1918. E ele começou a desenvolver um trabalho com pessoas em todo o mundo, que é os filhos, com a idade de 3, 4 anos de idade, você chegava assim, meu filhinho, vai lá brincar, vai lá pegar seu carrinho.
E a criança com 3 anos de idade falou assim: por que vocês estão me chamando de filho? Eu não sou filho de vocês. Eu tenho filho, eu tenho esposa, eu tenho família, eu tenho trabalho, eu moro numa outra cidade. E quer saber? Eu vou pra lá. E de madrugada eu fugi de casa. Você imagina um pai, uma criança de 3, 4 anos, e várias noites, tem um caso que conta ali, 5 noites seguidas a criança lá fugindo para querer ir para casa dela. Imaginem isso. E aí o Ian Stevenson, ele ia investigar de uma forma, ele não é espírita, de uma forma totalmente científica, para apurar os fatos. E tem alguns aqui, 20 casos de reencarnação, inclusive tem 2 casos no Brasil que ele foi investigar, nos anos 50, 60, até os anos 70. E Sérgio, foram 20 casos só que ele estudou? Um pouquinho mais. Ele catalogou mais ou menos 2.500 casos. Tá bom para vocês? 2.500 casos. E depois, um outro, que este é conhecido de vocês, o Brian Weiss, catalogou mais uns 1.500 por aí, de fatos e de situações que ele ia investigar, e já trabalhando do tipo, não, eu vou pegar aqui algum erro, eu vou pegar alguma coisa que esteja errada. O cientista, ele tem essa característica, né? Ele vai procurar aquilo que possa mostrar algo que não esteja batendo. É? E aí, o que acontece? Ao verificar estes casos, observou-se que essas crianças tinham um ponto em comum. Qual era? O período intervidas dela tinha sido inferior a 9 anos. Período intervidas, que nós espíritas chamamos de erraticidade, desencarnou em 1950, foi para o plano espiritual e reencarnou no ano 2000. Então ficou 50 anos no período intervidas, não é isso? Na erraticidade. Então eram casos onde desencarnou em 1950 e reencarnou em 51. Ficou um ano só, levou um ano só, desencarnou em 1950, reencarnou em 51 ou em 52, um período curto. Então lembra da memória cronológica, que é a memória de curta duração? Em um ano ou dois, ainda tinha uma memória suficiente para lembrar da casa, do lugar onde morava, dos parentes, dessas situações. Ainda carregava essa memória cronológica. E ao chegar a 12 anos, 15 anos de idade, praticamente não lembrava de mais nada. Isso em praticamente todos os casos foi observado, tá? E aí, eu vou citar aqui alguns casos, alguns exemplos. Eu preciso aqui dos nomes, né, para poder falar os nomes direitinho. Deixa eu ver aqui. Peraí, deixa eu achar. Então, teve um garoto chamado Prakash, um menino na Índia. Em abril de 1950, um menino de 10 anos chamado Nirmal morreu numa cidade chamada Kozhikalan. Em 51, nasceu em Chata um menino chamado Prakash. Com 4 anos de idade, ele começou a ter o hábito de sair de casa de madrugada e correr pela rua. Aquele caso que eu estava comentando já, né? E quando parava, o menino falava que ele era de Kozhikalan, ele era da outra cidade, que seu nome era Nirmal e ele queria ir para casa. 5 madrugadas seguidas. Então, o tio levou ele até Kozhikalan, reconheceu o pai, a irmã,
E quando viu a menina chamada Tara, que era a irmã mais velha, né? Ele ficou chorando de alegria, de felicidade, de ter reencontrado. Aí teve um outro ponto interessante. Quando levaram ele para lá, ele não reconheceu a casa. Ahá! Não reconheceu a casa. Sabe por quê? Tinha passado por reforma. Depois que ele tinha morrido. Aí ele não reconheceu. Reconhecia o comércio ao redor, as lojas. Mas determinadas lojas, ele falou, essa aqui eu não conheço não. Essa outra eu não conheço não, mas aquela eu conheço. Aí quando eles iam verificar, eram lojas que tinham sido fundadas, tinham sido abertas depois do desencarne dele. E andando pela praça, ele encontrou um idoso, um velhinho lá. Devia estar na praça jogando lá seu dominó, não sei nem se joga um dominó nesse lugar. E ele chega e fala assim, oi fulano, tudo bom? Ele olha para um garoto pequeno ali, né? Daquele... Oi, quem é você? Eu sou o fulano e tal, eu sou o Nirmal. Poxa, não tá? Ah, inclusive você ficou me devendo aquele dinheiro que emprestei, né? Ali, é claro, claro que eu não paguei, você morreu. Como é que eu ia pagar? E assim vai. Então são casos, né? O primeiro caso, né? Esse simples. Que a gente vai observando. Como é que pode explicar? E aí, e o pessoal do Ian Stevenson, repara só. Hoje eu estou aqui a convite da Bia. De repente, eu aqui na minha idade, e ela também, a gente poderia combinar algumas coisas, né? Vamos dizer que a gente se conhece, estamos nos vendo pela primeira vez, que a gente conhece pela internet. Mas a gente poderia falar, né? Vamos fingir que a gente se conhece já há muito tempo? Então vamos combinar uma coisa, outra. Mas com uma criança de 4 anos... Fica mais difícil, né? Fica um pouquinho mais complicado. E acontecia isso. Um outro caso. Supla nasceu em 1954, na cidade de Bengala Ocidental. Supla, com 1 ano e meio de idade, ela brincava com um pedaço de madeira e chamava de Minu. Quando perguntaram o que era Minu, ela falava, minha filha, até aí tudo bem. Um pedacinho de madeira brincando e chamando de filhinha, né? De brinquedinho e tal. Até aí tudo bem. O que aconteceu? Nos 3 anos seguintes, ela só falava dessa Minu. Da filha. Só sabia falar sobre isso. E falava que estava em Calcutá. E falava que o nome dela era Mana, na verdade. Começou a querer ir pra lá. E já veio também nessa, né? Se ninguém me levar, eu vou sozinha. E o pessoal falando, ah, melhor alguém ir logo com ela antes que aconteça alguma coisa mais grave. Foram pra lá. Quando chegou lá, ela reconheceu corretamente o nome das pessoas, os objetos, e observando os objetos da casa, viu uma máquina de costura. Aí ela chega e fala assim, essa era a máquina que eu costurava. E os parentes... reconheceram, perceberam aquilo ali direitinho, né? Reconheceu tudo. Quando viu o Minu, aí que ela chorou de emoção. Que era a filha dela, lógico, já estava mais velha do que ela, né? Ela estava reencarnada como criança, reconheceu e chorou de emoção. Mas aí aconteceu um evento muito interessante. Eles foram visitar esse local na parte da manhã e o pai da Minu, ou seja, o marido dela na vida passada, ainda não tinha chegado em casa para almoçar. E aí ela chega para alguém na casa e fala assim, olha, prepara lagostinhos para o almoço. Era o prato predileto do marido. E aí ele chega, vão almoçar, né? Vão todos almoçar. E quando o marido termina de almoçar... A gente, quando termina de comer, não fica um restinho no prato? Né? Às vezes fica um restinho e tal. Ela, com... Que idade aqui? 4 anos que eu falei, né? Com 4 anos? Ela pegou o prato dele, do marido da vida passada, e começou a comer os restos. E agora, por que ele está fazendo isso? Porque era um hábito cultural lá... a esposa raspar os restos que o marido deixa no prato.
E ela foi, fez isso automaticamente. Então são casos, né, que a gente fica. Não é verdade? Ela está gostando desses casos. É isso? Então, são casos assim, né? É, interessantíssimos. Aí ela foi abrir o armário de roupas lá da família. Já tinha muita roupa que não era mais dela. E nos armários das filhas e todo mundo tinham três saris, aquela roupa típica, né? Entre dezenas de roupas, ela falou, essa, essa e essa era minha. E era. Então a gente começa a pensar, né? Por que que nós não nos lembramos, então? Porque, muito provavelmente, o nosso período intervidas foi um período superior a 9 anos. O que na nossa doutrina espírita, estudando, a gente percebe que eles falam, né? Os espíritos falam que realmente a gente leva um tempo maior para o reencarne. Mas eles também falam que isso não é uma regra. Então tem casos de reencarnes que acontecem dessa maneira, já com um tempo menor, dependendo da necessidade, né, da possibilidade, da missão de cada um, das provas e por aí vai, né, que precisa passar. Vou contar um outro aqui. Um garoto, aqui eu não estou me lembrando o nome, mas um garoto que na vida passada tinha sido assassinado, reencarnou e falou, eu sou do lugar tal, com 4, 5 anos de idade, eu sou do lugar tal, da cidade tal, e por aí vai, e ele diz, eu fui assassinado. Foi um caso que a polícia já tinha dado como encerrado. Já tinha dado assim, não conseguimos achar o local do crime, nem o assassino, e não tem prova nenhuma. Não tem prova, não tem como condenar ninguém. E aí o garoto chega nessa cidade, aponta o assassino, fala a forma como ele foi morto e vai no meio de um matagal, que ele nunca tinha ido naquele lugar antes nesta vida, e fala, fui enterrado nesse lugar aqui. A polícia foi investigar, foi observar e estava lá, estavam os restos mortais dele da vida anterior. E aí vem um detalhe muito interessante. O garoto tinha uma marca de nascença aqui no pescoço, exatamente no mesmo lugar da facada que ele tinha morrido na vida passada. E aí, gente, vamos agora falar de espiritismo. De um ponto importantíssimo. Se ele reencarna com a marca de nascença, isso mostra pra gente o quê? Que existe o corpo físico e o corpo espiritual, que nós chamamos de perispírito. E quando a gente não cuida do nosso corpo físico nesta vida, o que que estamos fazendo com o nosso corpo espiritual? Estamos comprometendo esse corpo espiritual. Isso explica muitas vezes uma criança que venha a nascer com, por exemplo, problemas de bronquite, problemas pulmonares, geralmente foi alguém que na vida passada provavelmente fumava muito e foi destruindo esse corpo espiritual também. Vocês se lembram, acho que quase todo mundo viu o filme Nosso Lar, que André Luiz foi considerado um suicida. Ele não deu um tiro na cabeça, não fez nada, mas foi considerado um suicida. Porque ele foi se autodestruindo em relação a isso. É por isso que nós temos tantos relatos, quando a pessoa fala, por exemplo, sobre suicídio, ou aborda esse tema, em psicografias daqueles que já que tiveram um suicídio, né, na outra vida e tal, eles narram o quanto passaram por sofrimentos. E qual o motivo desses sofrimentos? É muito simples. Ele vai destruir
o corpo físico. Mas junto com essa destruição do corpo físico, destrói o corpo espiritual. Imagina a pessoa que vai pular do décimo andar, e aí se destrói toda, mas ela não morre. Ela vai ficar como? Ela vai ficar, vai sofrer muito, né? Vai ficar muito complicada. E aí aquele então, que de repente pulou do décimo andar, e aí o corpo físico morreu, mas o que ela fez com o corpo espiritual? Estragou tudo. Passa por um sofrimento muito grande, muito forte. E daí, aquela situação da marca de nascença. Nós temos também o caso, né, que o próprio Chico Xavier, que ele conta de Santos Dumont, que tinha se suicidado, né, por enforcamento, e reencarnou com problemas e depois ficou tetraplégico, por causa desse comprometimento, né? Isso aí, quem observar, bota no Google, né? Chico Xavier, Santos Dumont, vocês vão ver ali tudo isso direitinho. Então, o que que acontece? Tem um outro caso, que é muito bacana também, de um garoto, que ele chegou com a mãe dentro de casa, a mãe preparando a comida, e ele falava assim, mãe, não faça comida não, olha, vamos lá em casa, que a minha esposa faz uma comida, olha, é uma cozinheira de mão cheia. E a mãe ficou, mas que história é essa? Que cozinheira de mão cheia é essa? Só o garoto de fralda ali falando isso? Não, é uma cozinheira de mão cheia. E aí foi, acabou indo para lá, e ele lá falou, olha, e vocês aqui estão nesse aperto financeiro? Eu tenho bastante dinheiro, eu tenho um comércio, eu tenho uma loja lá com refrescos, com máquina de refresco, de sorvete, isso nos anos 60. E aí, foram para lá, e deram ordem então para o cocheiro fazer o caminho errado. E ele, durante o caminho todo, ele falava, não é aqui, dobra para cá. E o cocheiro, não, mas é para lá, ele dobra para cá. E aí ele ia fazendo o caminho, ia chegando lá, chegou lá na casa. Chegou na casa, reconheceu todo mundo, para variar, né? Pegou as fotos, aí fizeram, não, vamos dar umas fotos para ele olhar. Ele pegava a foto, aí ele falava, vem aqui na foto, tá fulano, fulano, fulano. Até aí tudo bem. Mas aí ele falava assim, essa foto, isso aqui foi no dia do aniversário de não sei quem. O tio não sei quem tomou toda, estava bêbado, tá, aconteceu tudo. Contando tudo que aconteceu no evento. Ele não se limitava a falar o que estava na foto. Mas aí ele chega e fala assim, olha, eu estou com uma saudade do refresco lá da minha máquina, da minha lanchonete. Vamos lá, gente, vamos lá. O garoto dessa idade chamou todo mundo para ir para lá, né? Beleza, ele vai para lá. E já tinham combinado, como sabiam que ele gostava muito desse refresco, tiraram duas pecinhas da máquina do refresco para ele chegar lá e a máquina está quebrada, vamos dizer assim. E ao chegar lá, olha, infelizmente a máquina não está funcionando, você vai ficar sem seu refresco. Aí o garoto assim, ó, da idade dela, da idade dele. Por que está quebrada a máquina? Não, está quebrada nada, vem cá, deixa eu dar uma olhada aqui. Está faltando um parafuso aqui, me dá uma chave de fenda aqui. Aí botou o parafuso, botou outro parafuso, liga a máquina agora. A máquina funcionou, ele tomou o refresco dele, até não aguenta mais. Não é bom tomar refresco assim? Você gosta de refresco? Tá vendo só? Ela gosta de refresco. Então são casos que, como é que a gente vai explicar? E tem um que é muito famoso, acho que vocês aqui já devem ter visto, que tem esse livro aqui, Minha Vida na Outra Vida. É a história da Jenny Tockel, aqui na América. Que ela se lembrava de uma vida na Irlanda, onde ela teve vários filhos, esses filhos se separaram, e a missão dela foi de unir esses filhos. Inclusive, vocês podem procurar na internet um filme chamado, aqui na América se chama Yesterday Children. No Brasil eles colocaram como Minha Vida na Outra Vida. É só ir no YouTube e colocar, tem o filme completo. Onde ela foi atrás, foi contando tudo o que ia acontecendo, ela tinha muita memória emocional em relação a isso, por isso ela depois de adulta continuava se lembrando. Porque aí era a memória emocional, aquela que marca, né? Que a gente comentou. E foi atrás do encontro com esses filhos da vida passada. Ela desenhava mapas da cidade. Aqui no livro, ele tem até a foto. Deixa eu ver aqui a foto. Vou botar aqui a foto na...
Cadê? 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 A foto dela. Tá, tá vendo aí? Tá pegando aí? Ela, mais nova, com o filho, mais velho. O que tá velhinho aqui na foto, não é pai dela, não. É filho dela. Na vida anterior. Esse caso em especial, o filme, ele é estrelado por aquela atriz Jane Seymour, daquele filme Em Algum Lugar no Passado. É um filme lindo. Não vou dar muitos detalhes, não. Mas depois eu fui investigar um pouquinho sobre isso, e quem ajudou a promover esse encontro, isso não consta no filme, porque o filme tem que botar um roteiro todo cinematográfico, né? Mas quem ajudou a promover esse encontro foi a rede BBC de Londres, um canal de televisão sério. E antes desse encontro, eles resolveram fazer um grande questionário para ela e para esse filho mais velho, Sonny, que tá na foto aí que eu mostrei para vocês. Às vezes você pode combinar uma pergunta assim, né? Quando é um casal, né? Em que lado que você dorme da cama? Eu durmo do lado direito, você dorme do lado esquerdo. São perguntas que dá para combinar. Mas ele fazia perguntas ali do tipo: como era o jeito que a sua mãe enfiava a linha na agulha? É difícil você combinar isso com alguém, né? Então eram perguntas desse nível de dificuldade. O índice de acerto, 92%. Então, são vários casos aí, desde os anos 50. Lembrem que não tinha internet. Porque hoje eu falar que lá no interior do Vietnã eu me lembro de alguma casa, eu posso entrar no Google Maps, né? E vou descrever um lugar lá, mas naquela época não tinha internet. Anos 50, anos 60, com essa riqueza de detalhes, como é que pode, né? Então, vem aí também algumas perguntas que as pessoas costumam fazer. Bom, quantas vezes nós reencarnamos? Segundo, não me lembro se André Luiz ou Ramatiz, acho que André Luiz, a gente reencarna aproximadamente, para estarmos aqui onde estamos, nós reencarnamos aproximadamente 2.500 vezes. E olha que a gente não é lá grande coisa, né? Olha que a caminhada ainda é longa, tá? Outro ponto. É possível diminuir o número de reencarnações? Sim. Como? Trabalhando aquilo que a gente estuda na doutrina espírita como religião e como filosofia. A nossa reforma íntima. A gente colocar na prática todos aqueles valores que o Cristo nos ensinou. O amor, o perdão, a fé, a caridade, o auxílio, a tolerância, a paciência, a alegria, a paz, por aí vai. Quando a gente não coloca isso, o que que acontece? A gente, entre aspas, mais reencarnações. Desperdiçou essa encarnação, igual um aluno que foi na escola e não estudou. Né? Os alunos que não estudam são os alunos que mais gostam da escola. Porque eles ficam lá no final do ano, e ficam na recuperação, e repetem o ano, e ficam, todo mundo já passou, já até saiu da escola, ele continua lá. O mesmo processo, pela comparação, acontece com a nossa, com a reencarnação. Da gente trabalhar esses valores. Um outro ponto que é interessante, a reencarnação apenas na Terra? Não. Em vários planetas. Reencarnamos em vários orbes, vários planetas. Os espíritos nos falam, né, que existem basicamente 5 tipos de mundo. Primitivos, somos das cavernas. Os de provas e expiações, sofrimentos, dificuldades, que é o caso do nosso planetinha Terra. Depois vem o mundo de regeneração, que é a transição que a Terra está passando, né, nesse século XXI. Está mudando de provas e expiações para... é mundo de regeneração, onde espíritos que reencarnavam aqui não conseguiram passar de ano, igual na escola, já não vão mais reencarnar nesse planeta. Já vão reencarnar num outro lugar compatível ainda com provas e expiações. Nessa hora, eu até costumo falar o seguinte: essa turma que já não vai mais reencarnar, ou que está encarnado e tem a chance de trabalhar a reforma íntima para melhorar,
igual aluno no último bimestre, né, da escola, né? Ó, dá uma estudada no capricho pra ver se você passa de ano. Sabe por quê? Porque aqui é um planeta de provas e expiações, VIP. Mas como assim VIP, Sérgio? Em 1500 a Terra era provas e expiações? Era. Tá nevando lá fora, né? Tinha aquecedor? Não. Ah, não, né? Mas no verão tinha ar-condicionado? Não. Tinha geladeira? Tinha fogão, tinha televisão, internet, wi-fi, nem pensar? Tinha papel higiênico? Não. Papel higiênico foi inventado em 1600 e alguma coisa? Nem papel higiênico. Já pensou voltar para um planeta de provas e expiações? Daquele tipo? Aqui é provas e expiações VIP. Já está quase para regeneração. Então isso vale também para a gente pensar um pouquinho, né? Mas se há reencarnações em outros planetas, como é que a gente pode saber disso? Eu vou citar aqui um exemplo. Acho que foi o primeiro livro psicografado pelo Chico Xavier, chamado Cartas de uma Morta. Maria João de Deus, mãe do Chico Xavier, que tinha desencarnado. E nesse livro, Maria João de Deus fala assim, o planeta Marte, em 1930, por aí, o planeta Marte tem um aspecto assim, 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 uma atmosfera assim, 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 uma situação tal, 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 tal. Aí a nossa querida NASA manda suas naves para lá, suas sondas, telescópio Hubble, não é isso? Aí eles falam, o planeta Marte é assim, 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 assim. Aí o espírito ele fala assim, já sabia disso desde não sei quanto tempo. Está dando aqui, mas está confirmando, a pergunta está dando uma notícia, está confirmando. E aí ela fala, o planeta Júpiter é assim, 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 assim. O planeta Saturno é assim, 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 assim. E tudo confirmado. Tudo sendo confirmado. Um outro ponto que é interessante, aí eu vou falar sobre o trabalho como psicoterapeuta. Aqui, nesse caso, ela fez a regressão a vidas passadas, através da hipnose e tudo mais, e eu estou trazendo para vocês uma nova escola de psicoterapia reencarnacionista que foi anunciada por André Luiz no livro Obreiros da Vida Eterna, capítulo 2. Ele estava no plano espiritual com o Dr. Barcelos fazendo uma visita com os espíritos que estavam em situação de desencarne. E o Dr. Barcelos falava o seguinte, pega o capítulo 2, só o capítulo 2 fala sobre isso, tá? Ele dizia, faltam as teorias de Sigmund Freud, os conceitos reencarnacionistas. Veja, o trabalho do psicólogo, o trabalho do psiquiatra, se alguém aqui faz acompanhamento, continue fazendo. É importantíssimo, é fundamental, é extraordinário. Mas a gente fala o quê? Que trabalhando o conceito de reencarnação, isso cresce extraordinariamente. Que, por exemplo, o psicólogo ele vai falar, me conte a sua infância, me conte a sua adolescência, algum trauma, alguma situação. Se o trauma ou a fobia foi realmente na infância, na adolescência, matou o problema, resolveu. Mas pergunto aos senhores, carregando a memória emocional e carregando a memória de conexão, a gente não tem bagagem de vidas passadas? E se aquele trauma tiver acontecido numa vida passada? Não vai ser identificado. Apenas o que vai se fazer é administrar aquela situação. Então existe na psicoterapia reencarnacionista, ela é uma terapia que tem essa regressão. Mas Sérgio, essa regressão é com hipnose? Não, não é com hipnose. Por quê? A gente, como espírita, já cansou de estudar sobre a recordação de vida, sobre o esquecimento do passado, né? Que não é muito legal a gente trabalhar, a gente ficar querendo lembrar o que fez ou o que aconteceu numa vida passada. Por quê? Pode se descortinar algo que não vai fazer bem para a pessoa. Vamos supor, hoje eu estou aqui a convite da Beatriz, da Bia.
né? Ela apresenta o programa na Rádio Espiritismo, a gente conversa e tudo mais. Então, um laço fraternal está sendo trabalhado. Aí alguém faz uma regressão e alguém investiga e fala assim, olha, o Sérgio, ele era um inimigo da Bia numa vida passada. Ela, aí ela vai falar assim, ó, sai daqui agora, na neve, vai na neve com essa roupa de manga curta mesmo, vai, pode ir pra lá. Né? Todo aquele trabalho, aquele processo de resgate, ele pode ficar comprometido. Por quê? Pela hipnose, por essa situação, corre o risco do terapeuta investigar algo que não era para ser mexido. Mas, na pergunta 399 do Livro dos Espíritos, ele fala sobre isso, mas ele comenta também o seguinte, em alguns casos, algumas situações, quando vindo espontaneamente através de espíritos superiores, é válido sim e importante. Na psicoterapia reencarnacionista, André Luiz, em 1946, falou que essa terapia ia chegar ao planeta Terra. Chegou em 1996, através do Dr. Mauro Quítico, lá em Porto Alegre, no Brasil. Acho que vocês nunca ouviram falar isso. Chegou lá, trabalhando exatamente conforme consta no Livro dos Espíritos. Por quê? Ela não tem hipnose. É o relaxamento. A musiquinha. A pessoa vai se harmonizando, se tranquilizando. E quem traz as lembranças, quem conduz a regressão, não é o terapeuta, é o mentor espiritual daquela pessoa. O anjo da guarda. Um espírito superior. E aí ele mostra fatos, situações que são importantes dentro daquele processo. Dentro do aspecto de memória emocional, dentro do aspecto de memória de conexão que a gente comentou logo no início. Vou contar aqui alguns casos, só para vocês perceberem como isso ocorre. Tá? Uma pessoa, isso foi em Copacabana, o senhor já, problema de depressão, ele ficava isolado no apartamento, não saía de casa, apartamento todo escuro, aquela situação toda. Isso foi uma colega nossa que atendeu. E ele lá não tinha mais ânimo para nada com relação à vida. Foi fazendo a psicoterapia, que é uma psicoterapia de reforma íntima. Depois eu vou falar sobre esse aspecto de reforma íntima, tá? Mas era uma psicoterapia de reforma íntima, mas numa regressão, o mentor espiritual dele mostrou uma vida onde ele morava na França. E ele pintava quadros, era um pintor. Não era nenhum Leonardo da Vinci, nenhum Michelangelo, mas dava suas pinceladas e era feliz com aquilo que ele fazia. Passou um tempo, na outra sessão de terapia e tudo mais, vamos fazer análise da regressão e tudo mais, e aí ele chega e fala assim, olha, eu resolvi fazer algo que foi um rasgo de ousadia para mim. O que, que você fez? Eu desci, fui lá no outro quarteirão e me inscrevi numa escola de artes. Resolveu entrar na escola de arte. Geralmente a pessoa mais idosa costuma apresentar um grau de dificuldade em relação ao mais jovem. Ele apresentava um grau de facilidade na hora de pintar. A ponto da professora falar assim, você já pintou antes, né? E ele falou, nessa vida não. E através disso, ele começou a participar de vernissagens, de eventos e tal. Resolveu a depressão dele. Melhorou a depressão dele. Um caso que aconteceu comigo nessa visita aos Estados Unidos, que eu estou nesses últimos 20 dias, eu já estive dando palestra em Orlando, já fui para Pompano Beach, para New York, para Newark, e agora aqui, em Detroit. E quando eu estive em Orlando, ficar 3 horas, 4 horas de Pompano Beach, fui lá dar a palestra e a gente comentou sobre isso. E teve uma pessoa que depois chegou para mim e falou, Sérgio, eu queria começar a fazer a terapia. Eu falei, nossa, mas você está longe, eu já não estou mais em Pompano Beach, são 4 horas. Ele falou, não, eu vou até aí. Eu vou no hotel que você está. Eu falei, tudo bem, vem, a gente atende, vai fazendo, vamos ver o que pode ser feito. Mas qual é o seu problema? O que está acontecendo? Eu tive uma situação na minha vida que tive um herpes. E com esse herpes, vendo o rosto com a boca, né, com aquela feridinha,
Já curou, já está resolvido, né? Já está tudo bonitinho. Mas de alguns anos para cá, que foi quando se manifestou pela primeira vez, ela começou a ter um toque, né? Toda hora lavando a mão, se limpando, medo de tocar nas coisas, sensação de que tinha de inseto, de bicho, ou qualquer coisa assim. Imagina, né? Ficou um tormento ali a vida dela, a rotina dela. Vendo inseto, lagarta ou qualquer coisa assim, uma sensação muito desagradável. E por aí vai. E que ela não conseguia mais se desprender disso. Ela já ficava tensa, já ficava nervosa, já ficava preocupada com relação a isso. Vamos lá, vamos ver o que teu mentor vai mostrar nessa regressão. Aí ela visualiza uma vida onde ela estava presa num desses castelos medievais. Estava presa lá num calabouço, acorrentada. E neste lugar, o que acontecia? Os condenados, eles ficavam lá apodrecendo. Né? Não tinha direitos humanos, não tinha nada. Lá, lá, correnta lá, deixa morrer lá. Enquanto estava morrendo, junto com outros, vinham bichos, vinham insetos, vinha tudo isso. Até o desencarne. Quando ela se viu com a feridinha, lembra da memória de conexão? Se conectou aquilo e passou a trabalhar no dia a dia uma fobia inexplicável. Chegou ali, desconectou, conseguiu se desconectar. Falar um outro caso, esse caso aí já não foi comigo, foi em São Paulo. Uma mulher de 15 anos para cá, ela começou a apresentar um sintoma muito esquisito, muito estranho. Ela podia ter acabado de tomar banho, tá limpinha, cheirosinha, maravilhosa, e ela falava assim: eu tô com um cheiro horrível, eu tô com um cheiro insuportável. E as pessoas falavam: mas que isso, mulher, você acabou de tomar banho, que? Não, eu tô com um cheiro muito ruim. E o pessoal ficou sem saber o que fazer, né? Isso foi ficando cada vez mais forte, foi se tornando um toque, foi se tornando fobia, foi criando aí. E foi para o tratamento, psicólogo, psiquiatra, já estava tomando remédio de tarja preta, aquela coisa, nada resolvia, durante 15 anos. E o quadro só piorava. Ela chegou num ponto que quando ela ouvia um barulho de porta ou de janela, ela falava assim: e vocês ainda estão falando mal do meu cheiro? Ai, meu Deus. Aí que o pessoal falou: ah, agora que ela surtou de vez. Foi buscar a psicoterapia. Na psicoterapia, durante o tratamento, eu estou resumindo, né? Foram vários meses de tratamento, mas resumindo, ela chegou numa regressão onde ela acessou uma vida que ela tinha uma doença de pele, lepra, hanseníase. E lembra, naquela época, a pessoa ficava em quarentena, ficava isolada, trancada num quarto, em algum cômodo da casa. O único contato que ela tinha com as pessoas era quando iam levar o alimento para ela. E aí você imagina, a pessoa trancada ali, naquele local. Nessa regressão ela tinha essa parte da lepra, né, da hanseníase, ficava isolada no quarto. Ok, os parentes, contato com os parentes na hora de levar o alimento. Ao levar o alimento, pessoa trancada no quarto, aquele tempo todo, aquele odor que não era muito agradável. O sujeito ia levar a comida, abria a porta e falava assim: hoje tá brabo, hein? Olha a memória de conexão. Nessa vida, quando ela ouvia barulho de porta ou de janela, vocês estão falando mal do meu cheiro. E vem aí um ponto que foi o mais interessante nessa regressão dela. Ela reconheceu um parente daquela vida na vida atual. Vizinho no prédio dela. Não era ninguém com muita intimidade, não. Era de encontrar no elevador e falar bom dia, boa tarde ou boa noite. Nada além disso. Mas, na hora de fazer a análise, a terapia para analisar aquilo tudo, aí ela perguntou: vem cá, há quanto tempo esse vizinho foi morar no seu prédio? Há 15 anos. E há quanto tempo começou todo esse processo? Há 15 anos. Não me perguntem como, isso aí realmente eu não sei explicar.
mas de alguma forma, ela visualizando aquela pessoa reencarnada num outro corpo, algum tipo de energia, algum tipo de conexão, né? A gente tem o consciente, o subconsciente e o inconsciente. Entrou em conexão com o seu inconsciente, talvez, e ela ficou então conectada naquela vida, durante 15 anos. E trabalhando a memória emocional daqueles fatos, daquelas situações todas. Um outro ponto que é interessante, então veja, provas científicas da reencarnação. Mais uma que a gente trabalha aqui. Sobre psicoterapia reencarnacionista, eu posso falar para vocês um exemplo, faltam 5 minutos só, né? Um exemplo que é o seguinte. Por que existe essa psicoterapia? Por que André Luiz nos falou que isso iria chegar? Principalmente para que a gente pudesse trabalhar a nossa proposta espiritual. O que é limitado? É a nossa vida encarnada ou é a nossa vida como espírito? Limitado, somos nós encarnados. Temos data de nascimento e data de desencarne. Não é isso? E para que a gente reencarna? Para corrigirmos nossas imperfeições e aprimorar nossas virtudes. Não é isso? Legal. Mas isso gera um conflito muito grande com a gente. Por quê? Eu vou reencarnar com uma proposta de eu passar por provas, por situações que vão fazer bem para mim, para o meu espírito, minha evolução. Mas o eu encarnado não gosta muito disso, não. Ah, não gosta muito disso, não. Quer ver uma coisa? Se eu tiver que aprender a esquiar na neve. Bia, você é meu anjo da guarda. Então eu estou lá no plano espiritual e falo assim, Bia, eu estou precisando aprender a virtude de esquiar na neve. Bom, você vai falar o quê? Sérgio, reencarna em que lugar? Michigan. Oh, mas eu adoro o Brasil, gente. Ah, eu adoro a praia de Copacabana, eu gosto de praia. Vocês querem que eu reencarne num lugar que tem neve? Não, não. Mas aí a Bia vai falar o quê? Você quer melhorar? Vai lá, vai reencarnar sim. Vai reencarnar sim. Aí eu reencarno. Mas aí tá um friozinho gostoso, né? Aqui tá quentinho, né? Ah, eu vou esquiar nada. Eu vou esquiar nada. Aí o que a Bia vai falar? Vai! Sai! Vai agora! Sai daqui agora! Vai esquiar sim! Aí eu vou esquiar. Eu nunca esquiei antes. O que vai acontecer na primeira, na segunda, na décima? Eu vou levar a tomba, eu vou me machucar, eu vou me esborrachar todo. Aí eu vou ficar, esse meu anjo da guarda tá na bronca comigo, não é possível. Né? E vou continuar aquilo. Então, para a gente desenvolver isso tudo, aí eu chego num momento que eu falo assim, quer saber, eu estou indo para o Rio de Janeiro, vou ficar na praia, não vou fazer nada. Aí quando eu desencarno, aí eu vejo a Bia, meu mentor espiritual, meu anjo da guarda ali falando, que papelão, hein? Você com a tua proposta de reencarnar para aprender a esquiar, para aprender tudo isso e tal, e você só queria ficar na praia. E agora o que eu faço? Volto de novo para passar tudo de novo. Eu prometo que você passa. Por isso, 2.500 encarnações. A gente vai para Sibéria. Né? Vai para Sibéria, que aí não vai ter jeito. Né? Então, repara só. De repente eu tenho que desenvolver a virtude da paciência. Eu reencarnar filho do Gandhi com a Madre Teresa, vai me ajudar em alguma coisa para eu desenvolver a virtude da paciência? Não. Eu tendo Gandhi, eu vou aprontar, vou fazer um monte de coisa e tal. Aí o Gandhi, meu filho, tudo bem e tal. Né, Madre Teresa, ó. Eu vou ter que ter no meu convívio alguém que me tire do sério. Ou eu vou ter que viver situações que me tirem do sério. Isso desagrada ao meu eu encarnado. Mas para o meu eu espiritual, que é o principal, que está em progresso, é importantíssimo, é fundamental. E aí eu tenho que desenvolver a virtude da paciência. Aí eu saio do aeroporto, estou vindo para cá hoje, né? Peguei o voo para cá. Aí o que aconteceu? O voo era às 11 horas, foi cancelado.
Aí colocaram o voo para as 4h30, 5 horas, que eu ia chegar aqui depois que acabasse esse estudo. Tá bom, aí vamos lá. Aí nisso que foi feito, eu tive que pedir então para modificar. Aí modificou para um que seria de talvez eu vesse conseguir uma vaga. Aí daqui a pouco não deu certo. Aí eu tive que fazer escala em Washington para depois vir para cá. Para tudo isso. Aí eu pego o táxi. Aí o táxi vem. Aí ele tá na pista da direita, tá parada. A da esquerda anda. Aí ele chega, joga o carro dele para a pista da esquerda. Aí o que que acontece? A da esquerda para, a da direita anda. E aí a gente olha assim, meu Deus, tá chegando a hora. E aí ele volta para cá. Veja, são situações que vão acontecer para quê? Para a gente desenvolver a virtude da paciência. Tudo bem, se der certo tá bom, se não der certo tá legal, vamos bem, vamos em paz. Então a gente reencarna com essa proposta. A gente reencarna com a proposta também do que se chama ilusão dos rótulos das cascas, da nossa reencarnação. Aquele sujeito é um cara extremamente machista, baixo na mulher, a mulher tem que apanhar, lugar de mulher na cozinha, aquela coisa toda. Legal, aí na próxima vida, sabe como é que ele volta? Volta uma mulherzinha, uma menininha lindinha, bonitinha. E provavelmente tendo um marido bem do jeito que ele era na vida passada. São vários casos, até de psicografias, que se falam, né, de situações, principalmente culturas. Lembra daqueles estudos da mulher queimando o sutiã em praça pública, aquilo tudo, né, que foram aquelas revolucionárias? Elas, em sua grande maioria, foram homens. E os homens que eram a favor daquela pressão. Às vezes, culturas ingleses que queriam escravizar países voltavam como aquele daquele país escravizado para poder conquistar a liberdade. Quando a gente trabalhar essa consciência, sabe o que vai acontecer? A gente vai se colocar no lugar do outro. Eu sou, vamos supor, um sujeito que é homofóbico. Aí ele tem aquilo, tal, tal, tal. De repente ele volta na outra vida, homossexual. Como é que fica? Aí já começa a ter essa percepção de que nós não somos. Eu não sou Sérgio, um homem brasileiro. Ela não é Bia, mulher brasileira. E vocês estão. Mas numa próxima vida eu posso estar mulher negra no outro país. E eu posso, em outro lugar, estar homem, de uma outra situação, índio, num outro lugar. Nós estamos. Isso faz a gente trabalhar essa percepção, esse cuidado. Né? Então, só para a gente fechar, e aí vamos abrir para as perguntas, tá? Como o estudo hoje foi sobre ciência, eu vou contar uma historinha de um sujeito numa universidade, e o professor chegou para ele e falou assim: Deus existe? E aí ele falou assim: mas é claro que existe. Ah, existe? Ah, então tá. E tudo o que acontece é obra de Deus? Ele falou: é obra de Deus. Ah, então tá. Então Deus fez o mal. Mas como assim? Deus fez o mal. Ué, não existe o mal? Não existe um monte de coisa errada? Não existe um monte de coisa que não presta? Então Deus fez o mal. E aí o garoto baixou, o aluno universitário, né, baixou a cabeça, e o professor se sentindo, né? Acabei com ele, né? Mas, do lado dele tinha um outro aluno que levantou a mão e falou assim: professor, eu posso fazer uma perguntinha para você? E o professor, né, pessoal, já acabei com ele, vou acabar com o outro também, né? Bom, pode mandar. Professor, calor existe? Pelo professor, frio existe? E aí ele falou: mas é claro que existe, você nunca sentiu frio? Olha a temperatura que está lá fora, você nunca sentiu frio? Professor, frio não existe. O que existe é calor. Você não tem nenhum instrumento para medir frio. Você tem instrumento para medir calor. Aquilo que nós chamamos de frio é a ausência de calor. Mas frio não existe. Aí ele: tá, tudo bem. Posso fazer outra pergunta? Tá bom, pode. Escuridão existe? Mas é claro, só apagar as luzes vai ficar tudo escuro. E aí ele disse: não, professor.
Escuridão não existe. O que existe é luz. O que a gente mede é a intensidade da luz. O que nós chamamos de escuridão é a ausência da luz. Tá bom. Professor, posso falar então outra coisa? O mal existe? O mal também não existe. O mal, ele é o quê? A ausência do bem. Nós, reencarnados, trazemos essa essência divina, a semente divina. Estamos em processo de evolução, de desenvolvimento, de reforma íntima, e todos nós chegaremos lá. Quem disse isso foi Jesus, né? Ele falou: nenhuma ovelha do rebanho se perderá. E ele inclusive dizia: homens de pouca fé, podereis fazer tudo aquilo que eu faço e muito mais. Então, quando a gente vê algo errado, que nós chamamos de maldade e tudo, na verdade não é. É por uma questão da ignorância, e é a ausência do bem que ainda está acontecendo naquele lugar, com aquela pessoa, com aquela situação. O aluno falou isso. Estava junto da sala do diretor da faculdade, da universidade. E ele chegou e falou: meu rapaz, por favor, qual é o seu nome? E aí ele falou: meu nome é Albert Einstein. É? Então, tá aí mais uma lição. Com relação, vou só dar aqui um recado, que tem muita gente que assiste pela internet e quer conversar e quer tirar dúvida. Então a gente convida para conhecer a Rádio Espiritismo, www.radioespiritismo.com.br. Os panfletinhos foram entregues aqui. Se alguém tiver dificuldade para instalar o aplicativo, né, no iPhone ou no Android, pode falar comigo aqui ao final, eu instalo para vocês, não tem problema nenhum, tá? E tem o meu WhatsApp também, quem quiser conversar, tirar dúvida, qualquer coisa. É 21, o código do Rio de Janeiro, né? Aqui tem que botar 1155, isso, né? Mas quem no país que a pessoa tiver... 55, 21. Ah, então aqui é diferente já de... Não, é o Brasil que é 1155. Ah, tá. Ok, 1155. Tá. Eu vou falar o meu número aí, onde vocês estiverem, já sabe. 21 99247 5631. Então, repetindo, 21 99247 5631, tá? E vamos abrir para as perguntas então. Alguém gostaria de... Tem uma pergunta aqui no... Vamos lá. Na internet aqui. Sim. É, o Ivo está perguntando o seguinte: como se transfere a memória sentimental e de ligação entre as existências? Memória sentimental. Seria através do perispírito? Pergunta dele. Como que é transferida a memória? Olha, como é que é transferida a memória? Vamos lá. Nós temos... Quando a gente vai dormir, a gente geralmente acorda e não se lembra do que fez, do que aconteceu durante a noite, não é isso? Por quê? Existe a memória do corpo. Existe a memória do espírito. São coisas diferentes, tá? Vamos tentar comparar com um carro. Eu estou dirigindo o meu carro, tá? E esse carro tem uma câmera que ele registra tudo aquilo que está acontecendo na estrada, ok? Então, o carro é o corpo, o motorista é o espírito, tá? Eu estou dentro do carro, então eu, motorista e o carro, estamos registrando as mesmas coisas, as mesmas situações, ok? Aí eu paro no shopping, estaciono meu carro no shopping. O carro vai registrar alguma coisa, alguma memória, enquanto ele estiver estacionado? Nada. É o meu corpo dormindo. Mas isso significa que eu não tenho nenhuma memória? Eu fui ao shopping, fui ao cinema, fui ver televisão, comprei isso, comprei aquilo e tal, tal, tal. É como o espírito se comporta no horário do sono. E aí, chega a hora de acordar. É o motorista saindo do shopping e retorna ao carro. Ligou o carro. Na memória do carro, tem alguma coisa sobre o que aquele cara fez no shopping, passeou e tudo mais? Ele passa a voltar a partir daquele instante, mas o espírito, ele trouxe essa memória, entendeu? Eu estou tentando explicar de uma forma de comparação assim, será que... Espero ter conseguido aí, se ele quiser pode adicionar o WhatsApp também, perguntar e tudo ele mais. Ele agradecendo. Tá bom? Beleza. Mais alguma pergunta? Mais algum questionamento? Alguma dúvida?
Você poderia falar um pouquinho sobre a psicoterapia de reforma íntima? Isso. Psicoterapia de reforma íntima. A psicoterapia da reforma íntima, ela vem dentro daquilo que eu estava comentando. A gente precisa, reforma íntima é o quê? É a gente corrigir nossas imperfeições e aperfeiçoar as nossas virtudes, não é isso? Então, dentro desse processo, é muito importante, quando eu falei logo no início, né, que a gente estuda. Mas ter apenas a teoria é suficiente? Não. A gente precisa praticar. A gente aqui na Casa Espírita se abraçar, se beijar, cumprimentar, é fácil, é tranquilo. É como o caso lá do garoto que é filho da Madre Teresa com o Gandhi, é mole. Mas e na hora que ele tiver um vizinho que tira ele do sério? Um marido que é incompreensível, uma esposa, um chefe no trabalho e tudo? Essa é a prova que ele vai estar passando. Essa é a reforma íntima. E aí ele coloca assim, mas o que eu fiz? Eu joguei pedra na cruz. Sérgio, eu quero... Tem muita gente chega, Sérgio, eu quero fazer uma regressão? Porque com certeza, eu joguei pedra na cruz. Só pode ser. Para acontecer tanta coisa complicada, tanta coisa difícil. Mas não, ela é uma terapia de reforma íntima. E nessa hora também, teu nome é? Beth. Beth, nessa hora também, tem um aspecto fundamental. Nós temos uma tendência de nos colocarmos como vítimas daquilo que acontece. Ser vítima é o maior barato. Eu tenho um sujeito que me perturba, que me incomoda, eu fico chateado e o resultado é péssimo. Todo mundo fica com pena, todo mundo dá abraço, dá colinho, dá beijinho, mas o fato é que a coisa não melhora nunca. Quando a gente começa a perceber que nós não somos vítimas, mas somos protagonistas, a gente pode mudar aquela situação? Ah, o sujeito briga, o sujeito me incomoda, o sujeito me perturba e tal, tal, tal. Mas eu tenho um padrão de comportamento, e aí André Luiz fala que é personalidade congênita. As minhas características, o caráter, o pensamento, o sentimento, a forma de agir, eu carrego aquilo da vida passada. Assim como na hora que a gente desencarna, ninguém vira santo. A gente continua a mesma pessoa, a gente está no processo de evolução. Então repara só, quando a gente vai trabalhar essa reforma íntima, a gente traz o que se chama em psicoterapia de gatilhos. São situações que provocam um padrão de comportamento meu e que não me faz nada bem. E que o resultado não é nada legal. E tudo, então, e tudo depende só da pessoa. Então, só da própria mente. Exatamente. Quer um exemplo? Imagina um garoto na escola. Ele chegou, entrou na escola, os colegas botaram um apelido nele. Ele ficou zangado com o apelido, ninguém gosta de apelido. Foi para casa chorando. Aí a mãe foi na escola, reclamou com o diretor e mudou ele de escola. Aí ele foi para uma segunda escola. O que aconteceu? Colocaram apelido de novo para ele. Ele voltou para casa chorando. Aí a mãe dessa vez não foi falar com o diretor, foi falar com a professora. E continuaram botando apelido, ela ficou na bronca, ficou chateada. E aí a mãe mudou de escola de novo. E foi para uma terceira, uma quarta, uma quinta escola, quando já estava na décima escola. Botaram apelido, o garoto pensou assim, meu Deus do céu. Eu já não aguento mais mudar de escola. O livro que eu estou nessa escola, eu já estou na página 430. Se eu mudar de escola, eu vou começar de novo na página 1. Vou ter que jogar isso fora. Quer saber? Estão botando apelido? Deixa botar, me fala, chama a gente que você quiser. Não vou nem ligar. E quando a gente não liga para o apelido, o que acontece? Nada. O apelido não pega. Repara, o padrão de comportamento dele, vamos falar cada escola como uma encarnação. Era um padrão repetitivo a cada encarnação, até ele perceber, peraí, não é o problema não são os outros que estão fazendo, é o meu padrão de reação, de comportamento, que é o mesmo. Isso é reforma íntima. Com quem às vezes tira a gente do sério, né? No caso da paciência, da tolerância, no caso da prática da caridade, que às vezes eu também, eu venho com a missão de praticar a caridade, né? Vir na casa espírita, mas está nevando hoje, é tão melhor ficar em casa, está passando televisão, vou ver, né? Então, ó, vai se desperdiçando. Por isso, 2.500 encarnações, e por isso a gente responde, a gente pode acelerar esse processo, só depende de nós. Será que eu consegui te esclarecer? Era isso? Sérgio, como que você
sabe qual é a coisa que você vem trabalhar aqui? Olha, é uma questão da gente observar. É uma questão da gente trabalhar as observações, principalmente. Tá? A gente já sabe quais são os valores morais. Está na nossa doutrina espírita. Jesus nos ensinou. Aquilo que eu não estiver trabalhando, como Santo Agostinho falava, né? Também, vamos no dia de hoje fazer um balanço do que fizemos ao acordar, nas nossas ações, nas nossas atitudes. De repente, houve uma situação que eu não agi tão legal, ou que eu poderia ter feito diferente. Ah, então tá, eu vou mudar um pouquinho, eu vou melhorar. Isso vai trabalhando dentro da reforma íntima. Não, porque a gente pessoa perceber. De apometria fala assim, você tem que descobrir qual é a sua missão nessa encarnação. Qual é a sua missão? Qual então, é a sua missão? Ah, não sei. Evoluir é melhorar. Sim, evoluir é uma resposta genérica, mas como evoluir? Trabalhando a reforma íntima. Sendo melhor. Fazendo as palestras que ela faz na tua rádio. Fazendo as palestras. As pessoas que escutam. Caridade. Vão ser influenciadas. Praticando esses valores, e aí o que acontece? Naturalmente, pergunta 459 do Livro dos Espíritos, podem os espíritos nos influenciar? E eles falam mais do que isso, são eles que vos conduzem. E também nosso lar fala, quando o trabalhador está pronto, o serviço aparece. Se prepare. Fique preparada. Estuda. Aprenda. Conheça. E daqui a pouco o serviço vai começar a aparecer. E aí você vai falar, caramba, eu tô fazendo isso aqui, tal. Está crescendo. Estou crescendo. Eu não sei se vocês gostaram do estudo de hoje. Que eu estou fazendo, sim, né? Poxa, está uma situação assim que eu estou dando essas palestras, é uma alegria muito grande. Mas quando eu fui fazer a minha primeira palestra, eu já tinha mais de 20 anos de casa espírita, eu nunca participei sequer de grupo de estudo. Nunca participei de nada. E a mediunidade foi ficando mais forte, foi ficando mais ostensiva, aquela coisa toda, tá? Eu como professor, né? Mas não, vou ensinar matemática, vou fazer nada disso não. Aí, o que acontece? Comecei a ter um contato com os amigos espirituais, a mediunidade, a comunicação, aquilo tudo. Mas até aí tudo bem. 20 anos sem mexer na palha, sem fazer nada. Não estava pronto. Aí comecei a estudar mais. Comecei a estudar, a ler, conhecer, estudar mesmo. Não é você fazer uma leitura, é marcar ali os pontos importantes e tudo mais. Um dia eu estou indo para a Casa Espírita. Casa Espírita lá no Rio de Janeiro que eu frequentava, o estudo tinha terças e sextas. Desculpa, eu ia na terça-feira. E um dia que eu estava indo, me chega o mentor espiritual falando assim, e aí, tudo bem? Ele está tudo bem. Você está pronto? Eu falei, estou. Vou lá assistir o estudo. Não, você está pronto para fazer o estudo? Eu falei, não, isso é o obsessor falando comigo. Não vem. Pois fique preparado. Aí eu fui. Eu falei, não vai ter. A Casa Espírita é uma casa séria. Tem lá o palestrante. Se o palestrante faltar, tem o suplente. E aquilo tudo, e tal, né? Mas eu fui. Cheguei lá, começou a palestra. Na hora da palestra, passaram 5 minutos, 10 minutos, não apareceu ninguém. E aí daqui a pouco chega alguém na Casa Espírita falando assim, olha, a situação aqui tá muito assim, meio chato falar isso, meio constrangedor. Mas hoje aconteceu uma coincidência dupla. O palestrante faltou... E o suplente faltou também. E ali o pessoal já participava dos estudos da casa, né? Ali eu já estava no grupo de estudo, participava. Como a gente sabe que tem gente aqui que já conhece e tal, será que alguém poderia fazer esse estudo? E aí, diante de uma dessas, sabe o que eu fiz? Nada, gente. Eu fiquei quieto. Falei, deixa outro fazer. E foi alguém lá e fez. Sexta-feira não era dia de ir na Casa Espírita. Aconteceu uma série de coincidências. Minha filha foi para casa da mãe, eu estava com meu pai teve que ir em outro lugar com a minha mãe. Uma confusão danada. E eu me vi assim, cara, não tem nada para fazer. Vou dar um pulo lá na Casa Espírita. Vou dar um abraço, um beijo lá em todo mundo. Aí eu tô indo. Aí me chega ele, né? Tá indo para Casa Espírita de novo, né? Tô. Tá preparado?
Eu falei, não, não vem com essa peça não, olha só, o raio não cai duas vezes no mesmo lugar não, tá? Não vai cair duas vezes no mesmo lugar não, já foi na semana, na terça-feira, faltou o palestrante e o suplente, na sexta vai faltar de novo? Quantas vezes forem necessárias até você se mexer. Aí eu fiquei pronto. Chego lá, aí eu já fiquei meio, já não fui sentar, já fiquei assim, dei uma olhada e tal. Aí eu tô vendo os dirigentes, gente, não é possível, faltou de novo. E o suplente só faltou de novo. Eu falei, não, na terça-feira vai faltar de novo, não quero ficar com esse sentimento de culpa não. Gente, vocês querem que eu faça o estudo e tal? E aí eu fiz. Aí o que que acontece, né? Entre as famosas coincidências, que a gente sabe que é o plano espiritual. Eu tinha naquela época acabado de reler o Livro dos Espíritos. E foi uma pergunta assim, que eu não tinha nem uma semana que eu tinha estudado. Aí foi o estudo. Aí pensei, bom, então vamos em frente. Quando o trabalhador está pronto, o serviço aparece. Então, para responder a tua pergunta, pratique o bem, faça as coisas com boa vontade, com amor, com boa disposição, se esforce, se empenhe, né, corrigindo as imperfeições, aprimorando as virtudes, que naturalmente, quando você menos esperar, você vai perceber que você já vai estar inserido naquilo. Por quê? Porque faz parte da tua natureza, entendeu? Do teu processo, do teu desenvolvimento. Na época, inclusive, eu falei, não, não posso fazer palestra, não. E eu, como professor, eu sempre falei para as pessoas que o professor mesmo não é aquele que é professor de uma determinada matéria. O professor é o cara que sabe explicar, que sabe transmitir o conhecimento, independente da matéria. E aí o mentor chega para mim e fala, ah, você não sabe explicar, não? E o que que você sempre fala para o pessoal? Aí eu falei, me pegou, né? Me pegou. Eu falei, então tá. Tem mais alguma coisa? Mais alguma pergunta? Consegui responder a tua, sim, tua dúvida? Obrigado, muito obrigado. Mais alguma pergunta? Pessoal, vamos lá. Ó, você controla o tempo agora, não, tá? Tranquilo, tem mais uns 10 minutos ainda. Alguém mais tem pergunta? Vai, sim. Alguém mais? Tem alguma colocação aí em relação a isso? Deixa eu falar então um outro ponto interessante que muita gente pergunta em outros estudos, tá? Casos de depressão. Por que eu estou falando dessa psicoterapia? Mas essa psicoterapia, ela é fundamental ter o acompanhamento espiritual na casa espírita. Fundamental, fundamental. Sabe por quê? Eu contei de casos de depressão, não foi? Contei um caso de depressão e tudo mais. De repente ele fez a psicoterapia, fez a regressão e resgatou aquilo. Mas pergunto aos senhores, o que que faz o obsessor atuar conosco? O nosso padrão de vibração. Eu vibrando, quando a gente faz a prece, né? Quando você fez a prece, você falou, vamos elevar nossos pensamentos. Geralmente a gente começa a prece, vamos elevar nossos pensamentos. Por quê? Eu elevando os pensamentos, eu fico sintonizado numa frequência compatível com os espíritos de luz. Por outro lado, a pessoa quando está trabalhando em si sentimentos de angústia, de raiva, de mágoa, de inveja, de ódio, de medo, e por aí vai, de depressão, ela vai para um padrão inferior, baixo. Fica compatível com o quê? Com aqueles espíritos inferiores. E aí vai trabalhando a obsessão. Então é muito importante a gente ter esse cuidado. Por isso a importância do trabalho conjunto. Ele faz a psicoterapia, mas faz também a casa espírita, o tratamento espiritual. Até mesmo porque, se ele for para a casa espírita, fala assim, olha, eu estou vindo aqui na casa espírita, eu quero só fazer uma desobsessão e depois eu vou embora, tá bom? Aí a casa espírita faz. Sabe o que que vai acontecer? Ele vai fazer a desobsessão e não vai adiantar nada para ele. Por que que não vai adiantar nada? Quem é? Só um vai ser beneficiado. O obsessor. O obsessor vai ser beneficiado, porque na hora da desobsessão, ele vai ser orientado, vai ser esclarecido, vai ser amparado e vai ser encaminhado para as colônias do plano espiritual. Ok? Para o obsessor foi muito bom. Mas aquele rapaz, ele não trabalhou a reforma íntima. A gente não trabalha a reforma íntima na doutrina espírita? Não trabalhou a reforma íntima, então ele continua vibrando em que padrão? Baixo. Vai vir um outro obsessor igualzinho ao que estava antes. Só muda o CPF do obsessor. Só mudou o ID do obsessor. Por isso a importância do tratamento espiritual na casa espírita.
para ele começar a estudar, começar a perceber, começar a praticar esses valores, né? Essa reforma íntima, entendeu? É muito importante a gente compreender a importância desse trabalho. Sérgio, e se o obsessor é mais forte do que a pessoa para vir? O obsessor é mais forte, do que a pessoa. É, a pessoa não consegue. Olha, ela vindo para a casa espírita, ela vai ter o tratamento espiritual. Repara só. O mal, o obsessor, bom, nem sempre o obsessor ele está desejando o mal. É o primeiro ponto aí. Como assim? Tem o inimigo de vidas passadas, sim, mas tem às vezes um parente querido que fica ali junto e que fica. E acaba prejudicando. Ele quer ajudar, mas acaba prejudicando. A gente já estudou isso no Livro dos Espíritos. Tá ok? Mas o bem não prevalece diante do mal? É muito interessante como a gente tem uma facilidade. Na hora que a garrafa cai, o copo quebra, eu falo assim, tem um monte de obsessor aí, tem um monte de... Mas quando a gente tem um dia tranquilo, um dia que você vai em paz, vai trabalhar, dá tudo certo, que é a maioria dos dias... Dificilmente a gente chega e fala assim, poxa, os espíritos de luz estão aqui do meu lado, estão aqui comigo. Nesse caso, desse obsessor, o tratamento na casa espiritual, muito provavelmente, se essa influência está muito forte, é bem provável que seja uma mediunidade, de uma forma mais ostensiva, que aquele encarnado esteja tendo uma dificuldade em lidar com aquilo. E aí é fundamental a casa espírita. Para quê? Para ele trabalhar a educação mediúnica, para ele poder se controlar, para ele poder trabalhar suas ações, perceber, porque o amparo dos espíritos de luz é muito grande, é sempre maior, mas a gente é que prefere observar aquilo ali. E repara só uma coisa, eu vou te contar uma historinha do Chico Xavier. Vocês conhecem a história do obsessor do Chico Xavier? Não sabia não, do obsessor do Chico Xavier? Chico Xavier estava um dia fazendo o trabalho dele, e o Chico Xavier via com uma facilidade, né, e conversava com uma facilidade extraordinária, e chega um obsessor. E o obsessor fala assim, Chico, eu não aguento mais, eu estou indo embora. Ah, não aguento não. E o Chico falou, mas o que está acontecendo, meu irmão? Olha, o negócio é o seguinte, eu estou aqui para te obsediar, eu já estou aqui há anos te obsediando, tá, para te perturbar, te atazanar, te causar um monte de problema. E você fica com essa história de amor, perdão, caridade, fé, auxílio. Que coisa chata, eu não consigo te obsediar. O obsessor estava frustrado. E falou, eu estou indo embora. Ele aprendeu com isso. Aí o Chico vira para ele. Eu acho que qualquer um de nós ia falar assim, está indo embora, vai, vai, ótimo. O Chico vira para ele e fala assim, mas meu irmão, fique. Aí o obsessor fala, você está de deboche com a minha cara. Ah, fique, como assim fique? É porque toda vez que eu acordo e tenho um sentimento de preguiça, ou eu fico sem vontade de trabalhar, ou eu não quero atender muitas pessoas, eu sei que é você que está por perto. Aí sabe o que eu faço? Eu trabalho em dobro, eu produzo em dobro, eu me empenho em dobro. Então, respondendo a tua pergunta, né? Sempre que acontece, você quer ver um negócio? Na hora do evangelho no lar. Volta e meia acontece alguma coisa, faltam 10 minutos para o evangelho no lar. Isso acontece por quê? São esses espíritos que não querem que você faça o evangelho no lar. Por quê? Na hora do evangelho no lar, não vem os espíritos superiores ali para o teu ambiente? E esses inferiores conseguem combater? Não tem moral para isso? Ou eles vão ser encaminhados para as colônias espirituais, vão ser amparados e auxiliados na hora do evangelho lá, ou, se eles não quiserem ficar ali, eles vão embora. Mas eu falei na pergunta 459, podem os espíritos influenciar? Mais do que isso, conduzir. Como eles não conseguem combater esses espíritos de luz, aí ele chega para você, para a pessoa que está em casa, e na influência para a pessoa desistir, ficar desanimada e qualquer coisa não fazer o evangelho lá. Aí é tudo aquilo que eles querem. Então, é muito importante, não é um processo muito fácil, é claro que não é, né? Mas trabalhar esse desenvolvimento de, peraí, hoje eu vou me esforçar. Hoje eu vou fazer um pouquinho mais do que eu fiz ontem. Pode até não estar ainda no ponto ideal. Ontem eu estava em casa, estava chateado e não fiquei na cama o dia todo. Tudo bem, hoje eu vou acordar e vou varrer a sala. Já é alguma coisa. Amanhã eu vou varrer a sala e vou varrer outro negócio. Eu vou fazer uma...
aos pouquinhos, porque isso vai neutralizando, exatamente como o caso lá do Chico Xavier, quando o obsessor vinha, ele percebia que era ele e trabalhava em dobro, procurava se esforçar em dobro. Consegui tirar a tua dúvida? Consegui responder? Ok. Ok? Depois a gente conversa melhor sobre, sobre essa parte. Mais alguém? Rapidinho. Sim. Você deu o exemplo do, desse senhor que era um pintor. Isso. Do Rio de Janeiro. Aham. Uhum. Minha pergunta é, essa regressão que você explicou, tem uma média de qual é o número de sessões? Vai depender, provavelmente, de cada pessoa. Olha, mas não é por um trabalho. Olha, a regressão, muitas vezes, o que vai ser mostrado na regressão? Primeira coisa, como é o mentor espiritual que vai mostrar? Não sei, não faço a menor ideia do que vai ser mostrado. Uhum. Né? Naquele caso da moça lá em São Paulo, né? Quem poderia imaginar que seria uma história daquela, né? Certo. Então, não sei. É, às vezes a regressão ela vai trabalhar traumas e fobias. Se houver uma parte de conexão, de memória de conexão, ajuda a desconectar. Ela percebeu que ela não tinha mais que ter medo de se sentir com um cheiro ruim ou qualquer coisa assim, porque aquilo foi uma outra época, uma outra situação. E aí ela se desconectou daquilo, tá? Tem também a parte de reforma íntima. Às vezes, algo que eu preciso melhorar, uma pessoa que de repente ela é muito ciumenta, por exemplo, né? Se eu te perguntar, 10 dólares uma latinha de Coca-Cola, tá caro ou tá barato? Vocês vão me dizer que está caro? Por quê? Porque vocês sabem o preço da Coca-Cola no supermercado, na padaria e tudo mais. Agora, se eu perguntar para você, uma bobina de roda de avião a jato, sei lá o que, a 300 dólares, tá caro ou tá barato? Vocês vão falar, não sei, não faço a menor ideia, não sei o que é isso. Vocês não têm parâmetros para comparar. E eu aqui encarnado, como a minha memória é cronológica, ela ficou limitada, eu não tenho esses parâmetros. Às vezes, com a psicoterapia, com a regressão, ela pode levar 6 meses para levar 1 ano, 2 anos, não sei o tempo, tá? Mas aí a pessoa faz uma regressão e se vê numa vida que ela foi muito ciumenta e que ela agia, então, de uma forma possessiva. E o resultado não foi nada bom. Aí ela acessa uma outra vida, que ela também foi muito ciumenta. Agia de uma forma possessiva, o resultado não foi nada bom. Lembra do apelido da escola? Certo. E aí ela chega uma hora que fala assim, não, pera aí, o que eu estou fazendo nessa vida? Eu estou fazendo igualzinho nas outras. Não quero isso não. Vem a reforma íntima. Acelera esse processo de reforma íntima e de evolução. Teve um ponto que eu não falei para vocês, que é o seguinte, o final da regressão, como é o mentor que conduz, ele sempre termina num ponto onde a pessoa está se sentindo muito bem. Geralmente no plano espiritual, amparada pelos espíritos superiores, os espíritos de luz. Isso se chama ponto ótimo. Por quê? Porque a nossa sintonia ao término de uma regressão, ela fica compatível com o emocional do momento que acabou a regressão. Vou explicar para você assim. Se a gente for ao cinema e assistir uma comédia, eu vou sair do cinema um pouquinho mais animado, um pouquinho mais risonho. Se eu for ver um filme de terror, eu vou sair um pouco assustado. Se eu for ver um filme de ação, eu saio mais agitado. Se eu for ver um romance, eu saio mais apaixonado. E por aí vai. Então imagina uma regressão, e nesse caso aqui dela, da Jenny Cocker, nesse livro, ela fala das regressões que eram interrompidas no momento traumático. Ela saía se tremendo toda. Tanto que no filme até mostra, ela bateu com o carro, né? Tem um momento que ela bateu com o carro depois de uma regressão. Né? Então, o que ocorre aí? O mentor espiritual sabe disso, conduz para o ponto ótimo. Vou partir do princípio, filme Nosso Lar, eu acho que quase todo mundo viu. Imagine que fosse André Luiz reencarnado, fazendo uma regressão, e está mostrando o filme Nosso Lar. E aí, a regressão para na hora que ele está no umbral. Como é que ele ia voltar, hein? Ele ia voltar todo nervoso. Mas aí o mentor vai mostrando, chega ao final do filme, ele retornando à colônia, todo mundo abraçando, jorrando boas energias, muita luz, muita paz. Aí ele fica... É a hora que termina a regressão. Entendeu? Então, um tempo realmente específico, eu não sei te dizer. Depende de cada caso, o mentor é que vai mostrar. Mas, geralmente, quando são situações de traumas ou fobias, costuma, não é uma regra. De repente, você for fazer psicoterapia com alguém, ah, olha, tá levando... Não é uma regra. Depende da situação, mas costuma ser mais rápido. Geralmente com uma ou duas, como foi o caso da moça lá que eu atendi, e só que ela já
já foi para desconectar, entendeu? Mas é de reforma íntima, dessas percepções, que é a grande proposta de reencarnação, essa costuma demorar um pouquinho mais. Cada caso é um caso. Cada caso é um caso, né? Não tem caso, não tem dois casos iguais. Né? Mais alguma coisa? Mais alguém? E aí, pessoal? Vocês sabem. Se alguém quiser conversar em particular, eu fico aqui, vou ficar aqui à vontade, podem ficar à vontade, perguntar, tirar as dúvidas, pode adicionar o WhatsApp, não tem problema nenhum. A única coisa que eu falo é que nem sempre eu consigo responder na hora. Algumas pessoas mandam e querem que eu responda na hora, não dá, né? Mas eu sempre respondo. Se quiser passar o zap para alguém, pode passar. Todas as perguntas são respondidas, pode falar. É uma até um pouco técnica, talvez. Você mencionou que a pessoa que criou essa psicoterapia que você aplica, reencarnacionista, foi uma pessoa de Porto Alegre. Mauro Quítico, ele é o presidente da ABPR, Associação Brasileira de Psicoterapia Reencarnacionista. Uhum. Tá? Tem portal abpr.org, ali você vai encontrar tudo isso. E vinda pelos espíritos que passaram para ele, que André Luiz já tinha, ele se tornou um instrumento disso. Existe alguma influência dessa terapia com a apometria, que também foi criada lá no Sul, pelo Lacerda, do Dr. Lacerda? Porque nós temos aqui, até tem um professor de apometria que trabalha aqui às terças-feiras, uhum. Algumas pessoas aqui fazem apometria, uhum. O curso de apometria com ele, sim. E tem muita... Tem alguma similaridade entre a sua terapia tem, e a... Tem semelhanças, minha não, esse tipo de psicoterapia reencarnacionista. Tem aspectos semelhantes, tá? E outros, você conhece a apometria? Outros não, profundamente a apometria não. Mas o que outras pessoas responderam, algumas coisas têm uma semelhança... Tá? Já outras nem tanto. Como essa parte da própria regressão, do mentor espiritual mostrando isso, conduzindo ela para o ponto ótimo, dessa desconexão com fatos que vêm na nossa memória de conexão, né? Aquilo que eu expliquei para você, como a parte de reforma íntima, da gente perceber fatos, situações que vêm acontecendo, entendeu? Então tem isso aí, mas tem algumas coisas a ver com a apometria, outras não. Mas são coisas distintas. Ok? Mais alguém? Mais alguém? Eu tenho uma pergunta. Sérgio, você reconhece esse tipo de psicoterapia com tratamento de doenças psicossomáticas? Também ajuda. Também ajuda. Tá? É aquilo, muitas vezes a doença, a nossa manifestação, a nossa doença, o que é uma doença? Uma dor. Ela é a manifestação do nosso emocional. Ela tem um aspecto emocional da gente, de reforma íntima. É algo que não está funcionando, é algo que não está bem. Eu vou te dar um exemplo. E a gente tem, por uma questão cultural, querer na farmácia e comprar logo o remédio. Eu comento até que no Brasil, no Rio de Janeiro, é incrível, tem mais farmácia do que supermercado. Então é uma coisa errada. Tem mais farmácia do que supermercado? No Brasil inteiro. No Brasil inteiro, tem alguma coisa errada. Mas o que ocorre? A gente tem o efeito e quer passar aquele efeito sem procurar realmente a causa. Nos transforma em escravos dos remédios, tá? E se a gente for trabalhar essa parte emocional, você quer ver? Fibromialgia. A fibromialgia, às vezes, uma ou duas sessões de psicoterapia, já desconecta. Dependendo do caso, já consegue desconectar, já consegue resolver. Problemas físicos. A gastrite. A gastrite, ela é o quê? A pessoa chega, está sentindo aquela queimação no estômago, aquilo tudo, aí ela vai comprar lá o hidróxido de alumínio, aquilo tudo, fica eternamente tomando aquele remédio. A indústria farmacêutica adora isso. Mas a gastrite, ela é um sintoma de pessoas que têm, como a sua personalidade congênita, na sua característica, ela trabalha sentimentos de estresse, sentimentos de ansiedade, e por aí vai. Então isso vai causando um resultado para ela que provoca a gastrite. Aí ela toma um remédio, passa. Mas continua sem resolver a causa. Vocês querem ver uma coisa interessante? Se vocês forem procurar Masaru Emoto, um japonês, conterrâneo?
Já desencarnou Masaramoto, fez um trabalho extraordinário, que ele fotografava as moléculas da água. E ao fotografar as moléculas da água, alguém às vezes falava uma palavra agressiva, ou algum sentimento agressivo, aquela foto da molécula, a água ficava toda disforme. Mas às vezes colocava uma prece, uma palavra de amor, ela ficava igual aqueles floquinhos de neve, toda bonitinha, toda legal. Né? Isso comprova, por exemplo, a nossa fluidificação da água na casa espírita. A gente está enviando o quê? Bons pensamentos, bons sentimentos. Aquela água fica maravilhosa, fica extraordinária, né? Assim como na hora que a pessoa está trabalhando agressividade, sentimentos que são imperfeições, o que ele faz com aquela água? Destrói. E aí eu pergunto aos senhores, nosso corpo é constituído quantos por cento de água? 70%. 70%. Como anda, através dos bons pensamentos, bons sentimentos, atitudes, como anda a água interior de cada um? É um caso da gente pensar, não é verdade? É um caso da gente pensar. Então a gente pode melhorar, transformar essa água para melhor ou para pior, com as nossas ações, nossos sentimentos, nossas atitudes. Será que eu consegui esclarecer aí? Sim. Tá joia. Mais alguém? Mais alguma pergunta, pessoal? Senão a gente vai encerrar, hein? Bom, já que não temos mais perguntas...